Onde é que tá a casa aqui? Aqui? Tá aqui, é? É, sim. É, então em princípio ela iria ser demolida hoje. Isso. Ou não? Sim, ela é a segunda leva agora da tarde. Seria e será. Aqui tinha famílias, mas não tem importância nenhuma. Constrói o dique do Arroio Cavalhada e as famílias que são pressionadas a sair. Muitas foram pressionadas e saíram na pressão. Até uma própria pressão do governo, né, de dar notificações para as pessoas. E para um leigo, tu lê uma notificação que tu tem 10 dias para sair da tua casa, a pessoa entende que ela está sendo despejada. Eu participei muitas vezes de reunião, da gente escutar assim, no fim, e achar... Eu até bem, na verdade, eu já estou com as minhas roupas, tudo, a maioria está ensacolada. É verdade. O fato agora é que é assim que eu deixei para a gente se governando, a louça, as coisas assim. Se a gente não quiser aluguel social, não quiser bônus, não quiser não sei o quê, então isso tá, mas se eu não conseguir, porque casa aqui tu não consegue, tu já viu que aqui não existe, né, por esse preço. Aí tipo assim, vai pra minha mão, ó, minha mãe tem 70 anos, mora ali do lado, mas eu tô sempre de olho nela, como é que eu vou pra minha mão e ela vai pra Alvorada?